Vocês são os cretinos da Fórmula Infantil! É o cara que ameaçou o Oshima. Seja bem-vindo a Yakuza. Que porra é essa? Agora o Kazuma falou que nem eu. Desculpa interromper, rapazes. Calma lá, chefia! Precisa ter coragem pra entrar no meu berço. Ele não tem item. Se fuder. Estamos criticando o homem da fralda. Queima o bebê. Vai passar pomada de amêndoa na bunda, miserável. Gondawara sofreu derrota. Nada mal. Isso não passa de um mal entendido. Eu estou ouvindo você. Vocês pensaram que o choro fosse de um bebê de verdade. Pedimos desculpa por estragar sua diversão. Houve um mal entendido, estamos todos nos entendendo agora. Hoje em dia, um bebê chorando atrai muitos olhares de reprovação. Qual é o nome de vocês? Eu tô fazendo amizade com um bebê adulto. Nomes bonitos. Os meus homens incomodaram vocês por causa de uma fórmula. Tem um pinguim ali. Arranjem duas fórmulas infantis pra esses dois agora. Não acredito que esse cara é um patriarca. Ele é um chefe da Yakuza. Não precisa se preocupar. Quanto menos relacionamento social nós tivermos, melhor pra todos. Demora uma eternidade, minha esposa vai me matar. Vamos pra casa agora. O que é isso? Vai chegar só um pouquinho tarde. Ela te dá tanto medo assim? Você cale-se. Sabe como é difícil criar um filho? Já tentou ajudar sua esposa um pouco que seja? Minha senhora, você não se pronuncie. Até segurar um bebê é difícil. Eu não tô interessado em saber, minha senhora. Se os bebês são fracos, delicados, muito frágeis, não culpe sua esposa por estar um pouco à flor da pele. É isso mesmo. Que Sayachan disse é verdade. Cuidar de bebê é muito difícil. Quando nós bebês tomamos leite, precisamos arrotar com tapinha nas costas. Tem vários cuidados. Nós bebê quem, miserável? Por favor, me diz que o bebê que você... O leite que você toma é fórmula. A gente precisa chorar. Não importa se é de madrugada. Quando a gente chora quando quer. E eu sentindo inveja dela dormindo quando eu trabalhava a noite toda. Sua esposa deve estar dormindo bem desde a chegada do bebê, entende? Mesmo que ela consiga um momento de descanso, nunca se sabe quanto tempo vai durar. Parece cansativo demais. Recomendo sentar e conversar com a sua esposa. Sei que é difícil, mas seu relacionamento está indo mal porque vocês não estão se ouvindo. Em algum momento comecei a achar que eu é que estava mais sobrecarregado. Mas não considerei como minha esposa estava se sentindo. Tenta explicar pra alguém esse jogo usando essa cutscene. Vou falar pra ela quando chegar em casa. Vamos criar o nosso filho direito. Afinal, sou um pai. A família precisa se apoiar. Volte pra sua esposa e acerte as coisas. Você conquistou esse bebê aqui, então sei que vai sair bem. Tô indo embora. Boa sorte. Aquiles Zapdos, eu não sei o que tá acontecendo. Desculpa a demora. Eu trouxe a fórmula infantil. Por que não brindamos ao homem que virou um pai decente? Não precisa se acanhar. Pelo menos é fórmula. É o leitinho. É, nada mal. Kazuga Ichiban acaba de abrir novos horizontes. Aqui tá uma segunda rodada do jeito certo. Oi, mate. Consegui uma summon nova. Missão cumprida. Pera aí, tem coisa pra fazer? Acabou as missão? Acabou a missão. Não tem uma missão aqui. Quer saber? Vamos lá. Bora! Quem sobrou? Esse tá no chão ainda. Isso. Cabeça blindada, caralho. Deus do céu. Oi! Não veio com a menina hoje? Não, hoje ela está descansando em casa. Ela vai fazer uma cirurgia em breve, então não pode sair muito. Cirurgia? A minha filha, Kana-chan, nasceu com um corpo bastante frágil. Ela não pode ir para a escola como as outras crianças e precisa estudar no hospital. Ela está fazendo um tratamento para a cirurgia. Nos dias em que ela se sente melhor, saímos para dar uma volta, como na última vez. Apesar disso, parece que a rotina acabou fazendo ela se isolar. Eu nem imaginava. A perspectiva tá boa para a cirurgia? Ela tem saúde suficiente para fazer a operação, mas o problema é que ela está perdendo a vontade de viver. Isso realmente complica
as coisas. A vontade de viver? Sim! O bem-estar de uma pessoa costuma depender da força de vontade dela. Cedo ou tarde, a falta da vontade de viver pode afetar até um corpo saudável. Certo, então ela tem que querer viver também. Exatamente. Estou fazendo o que posso com as nossas caminhadas, mas não parece que isso tenha ajudado. Podemos ver essa árvore da nossa casa. Toda vez que a minha filha olha pra ela, ela diz a mesma coisa. Assim que o caqui cair daquela árvore, a minha vida acabará. Agora, meu medo é que quando acontecer de aquela caqui cair, ela entregue os pontos. Venho aqui pegar caqui sempre que posso pra ver como está o caqui aqui. Espero que ele não caia antes da cirurgia. Eu não queria te envolver nisso tudo. A propósito, meu nome é Shibuya. Eu sou Kazuga, eu também passo aqui com frequência, mas eu nunca percebi que tinha um caqui. Vou ficar de olho nesse caqui. Seria muita gentileza sua. Bom, se andando. É bom ficar nesse galho até ela fazer essa cirurgia, caquizinho. A árvore tá morta. 5 milhões de ienes pra colocar alguém lá? 500 mil todo mês? A prostituta que trabalha nesse puteiro, ela tá cuidando do pai dela, que tá com risco de vida de morrer. Ela botou ele num asilo de tratamento hiper mega caro VIP, só que ela paga 1 milhão por mês, mais 500 mil, mais 5 milhões só pra colocar o pai dentro lá. E ninguém consegue ver o pai dela. E ele quer que a mulher volte a trabalhar pra ele, porque ela tem pulado vários dias de trabalho pra fazer dinheiro por fora pra pagar o tratamento do pai. O motivo dela sair de uma grande corporação pra vir trabalhar aqui, ela abandonou o trabalho dela em uma grande corporação pra trabalhar no puteiro pra cuidar do pai doente. Ela queria o máximo de conforto pro pai no momento da passagem dele. Eu sabia que ela tinha colocado ele num lugar caro, mas isso é insano. Agora, cuide bem do seu pai. Isso não tem nada a ver com a amante. Você queria que a gente investigasse ela porque ele estava preocupado, né? Você está cuidando bem das suas meninas. Todas elas são atrizes de verdade. Essa aparência horrível. Garanto que ela não mentiu quando disse que estava acabada. Então ela não está se prostituindo para fazer dinheiro extra. Ela está fazendo dinheiro extra de alguma outra forma. Hidamari_home.com_excellent_plan. Eu não acho que seja um site de verdade. Eu não entendo porque eles não deixaram ver. Estão cuidando do pai dela e não deixam ela ver o pai. Enquanto ela não quitar, tipo, só deixam ela ver o pai dela depois que ela pagar toda a dívida. Que negócio fudido. De cada 5 pessoas, mais de uma é idosa hoje em dia. Tem muito vagabundo ganhando dinheiro com isso. Foi isso então? Eles aceitaram o pai dela e prometeram que ele poderia pagar a matrícula em parcelas? Mas já no começo, eles a proibiram de ver o velho até que pagasse tudo. Pra forçá-la a pagar logo, não importa os meios. O asilo só quer tirar o máximo de dinheiro antes que o idoso morra. Tá tão estressada que o corpo dela começou a padecer. Isso significa que ela vai atrasar os pagamentos e vai perder o pai. Tipo, estamos agora no meio de um drama. Em episódios anteriores, campeonato de corrida de kart, salvamos o relacionamento de amizade entre um mendigo e um garoto, um monte de adultos usando fralda. Yakuza não para. Eles ganham de todo jeito. A indústria não perde. Céus. Salvem o pai da Nonoha! Nova missão estabelecida. Salvem o pai da Nonoha. Se fosse fácil assim, com certeza a gente concordaria rapidinho. Mas não é fácil. Não deixa nem a própria filha entrar lá. A segurança também é pesada, então não rola entrar de fininho. Eu acho que eu já sei o que fazer. Vamos achar um idoso. Podemos ter 2 empregos? Ichiban, que ideia idiota você pensou agora? Vamos trabalhar dentro do asilo. Nós temos um amigo na agência de emprego. Excelente. Aqui continua a história. Tem alguma sidequest aberta? Tem, o Kaki está aberto de novo. Vamos concluir a história do Kaki. Morra. Filhão, acaba com ele lá. Paralisou. Mata mais um.
10-10. Pelo menos deu um dinheirinho decente. Tenho certeza que o caquizeiro especial daquela moça Kanako tá aqui em algum lugar. Será que a fruta ainda tá? Doskoi! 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 O que você está fazendo, porra? O que você acha? Tô praticando essa off dessa árvore, chefia. Por que aqui? Lá praticar esta merda tipo numa academia de sumô ou algo assim? Bem que eu gostaria, chefia, mas isso não é mais uma opção. E por quê? Nossa academia de sumô é pequena. Lá só treina meu mestre, meu veterano e eu. Normalmente eu pratico com meu veterano, mas um dia ele saiu pra beber com outro lutador e, bom, quebraram um garrafão de saquê na cabeça dele. O culpado diz que está, a sua pele é muito brilhosa. Perdi meu parceiro de treino, Vingalo, num torneio de sumô da primavera. Por isso tô treinando essa árvore. Pra garantir a batalha. O cara tá treinando. E assim, nada pessoal, mas você poderia pelo menos praticar em outra árvore? Qualquer outra árvore. Não a árvore que vai matar a criança. De todas as árvores, essa é a maior e que mais parece com o meu parça. Tenho a sensação de que essa árvore vai me deixar muito mais forte. Não terei piedade de quem trabalhar meu treino. Show, não tô falando pra você parar de praticar. Só tô preocupado com o Kaki. Essa é uma frase que você não imaginou que você diria. Não vou perder meu rank. Mas se você insistir em me interromper, terei que praticar em você. Legal, eu tenho um cara pra te apresentar que tu vai curtir pra caralho. Obrigado, Namba. Eu consegui o Anel do Poder. Lutou bem. Putz, olha quem fala. Ô, merda, o Kaki. Ufa, parece que tá tudo bem. A forma como você luta me diz tudo, chefe. Você tem algo que quer proteger. O Kaki. Nada é mais importante que o Kaki. Você vai defender esse caquizeiro, custe o que custar. Assim como eu protegeria, meu parceiro. Parece que nós somos tão diferentes um do outro, hein? Nós somos diferentes pra caralho, meu brother. Você não tem ideia. Quanto a mim, vou procurar por outra árvore à altura. Adeus, chefe. Não seria mais rápido atumar outro parceiro pra treinar? Pelo menos o Kaki tá seguro. Melhor eu passar por aqui de vez em quando. Kanako viu Ichiban protegendo o Kaki. Daquela janela! Vamos salvar um idoso sendo explorado. Quem são vocês? Você é fraco, supervisor. Supervisor, você é fraco. Médium, você é fraco. Estão progredindo bem. E agora nós estamos pertinho. Vamos pedir pra trabalhar lá no lugar onde tá explorando os velhinhos. Pegar um item free aqui. 100 yen. Falar com o brother. Não importa se vocês querem trabalhar lá. Não posso inventar muito. Você não parece familiar, filho. É novo aqui. Virou missão impossível. Já tá de tarde, minha senhora. Admito que nada nesse lugar me pareceu suspeito assim. Parece um asilo normal. Eles têm uma boa equipe e equipamento médico de ponta. Tem um sistema de segurança e guardas patrulhando, então a galera leva isso a sério. Eu quero poder ver meu reflexo nas privadas. Porque eu sou o único nos banheiros. É o único serviço pro qual você presta. Limpador de privada. Estamos em missão. Eu não vi nada ainda, e você? Até agora eu só vi privada a manhã toda. Essa mulher pega pesado comigo. Aquela sala VIP, cara pra cacete. Nem ferrando, ele tá no programa excelente. Pelo que eu entendi, eles são bem criteriosos com isso. Tem uma área VIP dentro da área VIP. Família e status social. É onde os ricos vão se aposentar. Não vão deixar Nanoh entrar. Isso aqui é igualzinho entrar no prédio da Shinra em Final Fantasy VII Remake. Onde fica essa sala excelente? No último andar. Um cartão tipo dos funcionários, então não tem como. Ih, caralho. Ah,
Você aprendeu tantos cheiros e texturas diferentes hoje. Mas por que não fomos ao último andar? Uma sala proibida para terceirizados. Ichiban vai fazer merda. É a hora da missão. Vai, senhorinha. Vai, senhorinha. Agora é o win-back dos Missão Impossível. Vambora. Rota de evacuação. Área excelente. Como a gente tá numa missão de história, ela não vai virar pro lado ridículo. Ela vai virar pro lado horroroso. A mulher viu o nome da sala e começou a ficar desesperada. Ok, a gente tá indo pro lado dark agora. Hora de dar boa noite. Você podia ser mais sinistro? E caralho! Ei, pessoal! Você tá atrasado, dando um bilho extra nos banheiros? É, que seja. Espera, cadê o Namba? Continua trabalhando, eu acho. Não esperava que levasse esse trabalho tão a sério. Mesmo assim, temos que encontrar informações ou alguma prova, e logo. Tá rolando um negócio bem sinistro lá. Tá certo, mas eu vi uma coisa esquisita na sala excelente. Você foi lá? Ei, pessoal, estou quase caindo morto tão cansado. Vamos ter que voltar pra lá. O cara tava dizendo que viu algo suspeito. Pode esperar uns minutos pra cair morto? Não dá, eu preciso cair morto agora. Tô cansado pra cacete e ainda querem que eu venha amanhã cedo. Uma senhora acabou de falecer, então estou tendo que resolver uma coisa atrás da outra. Virou CSI agora. Pera aí. O que foi? Por acaso, foi a dona de cabelo roxo? Por isso que ela tem cabelo roxo, pra ser de fácil identificação. Isso mesmo. Ai! Como você sabia? É loucura pensar nisso, mas só pode ser. Aquela mulher foi morta. Na sala excelente. Na sala excelente? Tem certeza? Eu não vi acontecer, mas só pode ter sido isso. Por que eles matariam os próprios clientes? Eles perdem renda quando alguém morde? Não, sinceramente. Dá pra roubar o dinheiro da aposentadoria, por exemplo. O idoso morre, mas você não informa a morte e segue sua vida. Esconde o corpo em algum lugar e continua recebendo os pagamentos de aposentadoria e seguro médico. Ok, nós estamos chegando em níveis dark que não eram esperados. Você tá dizendo que a instituição pode estar roubando dinheiro? Eles podem fazer isso? Olha só, eu dei uma olhada. No fundo da sala de segurança tem um cofre com todas as cadernetas bancárias e selos. Para os moradores deve ser uma tranquilidade saber que estão bem protegidos. Ou seja, o pessoal da casa dos idosos gerencia a vida financeira de todos os pacientes. E se alguém morre, é uma vaga liberada pro próximo trouxa. Toda vez que o paciente morre, o lucro deles aumenta. Eu conheço aqueles dois. Esses caras são da empresa de segurança. De onde conhece eles? Eles são Yakuza, da família que gerencia esse lugar. Yakuzas dominaram asilo de idosos para fazer dinheiro. São Yakuzas? Isso quer dizer que são do clã Seiryu? Eles são da família Ryuto, uma das famílias que serve o clã Seiryu. Lembro deles porque viam assediar as minhas garotas o tempo todo. Mas uns 4 anos atrás, eles botaram as mãos num outro negócio e outra família assumiu a minha casa. Isso daqui foi um negócio do clã Seiryu. Como é que fica? Nesse caso, faz todo sentido que eles estejam roubando aposentadorias. Tá, digamos que eles estejam fazendo esse esquema com pensões. Isso não quer dizer que o pai de Nanoha já morreu faz tempo? Não necessariamente, o pai de Nanoha-san ainda tá vivo. Como você sabe? Lembra que a Nanoha-san disse quando deu 2 milhões de ienes pro cara? Tá falando de quando espionou? Acionamos ela no telefone? Isso! O cara que pegou o dinheiro disse algo mais ou menos assim. Faltam 3 milhões. 10 dias depois.
Ou seja, ou você paga tudo ou a gente mata ele. Porque ela tem 10 dias pra eles realizarem esse procedimento ou coisa assim. Então isso significa que se ela não pagar 3 milhões em 10 dias, vão executar o pai dela. Então o pai dela tá de refém. Podia tentar chamar a polícia, é uma fachada Yakuza, deve ter trato com a polícia, policial corrupto. Ou paga ou ela morre. E mesmo se ele morrer, a polícia não vai fazer vista grossa. E aí vão sugar os pagamentos da aposentadoria dele até o fim. É inconcebível. Há quantos dias você ouviu essa conversa? Ah, bosta! 10! Então se o papinho da chama tinha certo, ele vai morrer amanhã. 3 milhões. A situação da rua, ela nunca vai ter juntar tal grana. Eu podia fazer um empréstimo, mas não tem tanta grana assim à disposição. Mesmo se você pagasse, eles são Yakuza, não hesitariam em te passar a perna. Agora a coisa apertou, a gente precisa salvar ele, custe o que custar. Voltamos pra Missão Impossível. O padrão problema da nossa... Vamos nessa! Desculpa pra vocês, uma coisa muito maior do que eu pensava. Mas mesmo assim, por favor, vocês são os únicos que podem ajudar, eu imploro. Todo mundo estiver bem, vou esperar um bônus completo. O que é um bônus completo? É muito? É um costume antigo das Soplands. Quando a casa fica cheia, todo mundo ganha um bônus. E com esse bônus, todo mundo vai pra casa feliz, incluindo as moças e os funcionários. A taxa aplicada era 3 mil yen. A gente vai arriscar a vida por 3 mil? Então a gente vai ganhar 3 mil. A gente vai ganhar 3 mil. E agora é missão noturna. A gente vai ter que invadir o prédio. Cara, amanhã vai ser uma encrenca. Vamos descansar um pouco. Quer dar um pulinho no caminho? Um lugar que eu frequentava no distrito dos bares. Você pode beber e cantar karaokê lá. Pausa no assassinato de idosos. Por que não relaxar e preparar do jeito certo? Mas quem vai pagar? Eu vou muito lá, posso colocar na minha conta. É só uma rodada. Mas não vai dar PT. Vamos para o bar de karaokê que o Haddad frequenta lá no distrito dos bares. E agora é de noite. Onde é o bar do Haddad? É aqui... A não ser que alguma coisa estúpida aconteça no meio do caminho. De chicotes a bengalas, temos de tudo. Encontre o que vocês precisam na loja de armas para adultos, Love Magic. Eu já comprei o estoque todo. Chicotes e bengalas, é? Parece doloroso. Talvez eu dê uma passada lá. Eu já comprei tudo. Mas a Love Magic é bem na minha frente, então vamos ver se de repente não tem alguma mudança de estoque na loja. Bem-vindos. Eu já comprei tudo com meu dinheiro. Inclusive, eu comprei itens futuros. Eu comprei a katana por encomenda, que é de um job que eu nem tenho ainda. Então não mudou nada. Beleza, é só pra anunciar a loja. Vamos continuar avançando. Menos um. Menos dois. Esse é o bar favorito do Haddad. Ah, é você? É lógico que o bar favorito do Haddad tem um babaca. É só meu hobby. Meio que prefiro ele vazio. Oiê! Você nunca vem acompanhado? É a primeira vez? Agora que você falou, acho que sim. É a primeira vez que o Haddad vem aqui acompanhado. Você tem amigos, né, senhor policial? Não tem como gostar desses mulambentos. Agora eu confirmei que o cara que fez a localização é carioca. Dá um tempo. Olha só, eu tenho um pedido. Você é mesmo esse policial? Eu acho que esse cara é um NPC de Yakuzas antigos. Survive, o bar de karaokê é o novo ponto de encontro de Kasuga e o seu grupo. Vai ver, ele tá cansado. Depois do que rolou hoje, o nosso mendigo é tão bonitinho quando ele tá dormindo. Agora é laço de amizade entre os nossos heróis. Pronto pra uma nova amizade. Não cutuca onça com vara curta. Dicas de exploração. Quer ver minha coleção de CDs? Quando andes pela cidade, você pode juntar CDs para ouvir no Survive Bar. Pera aí, primeiro, examinar. Disco Queen. Eu quero ouvir música agora. Que CD eu boto pra tocar? Yes! Elevei o nível da porra do bar. Cara, você tá bêbado? Não aguento mais beber, se é afim. Diz você, não acho que a conta vai aguentar muito mais. Qual é? Não estraga o rolê? Será que eu tomo umas com a Dati? Parcerias de copo. Lute e coma com seus companheiros pra preencher seu medidor de vínculo com eles. Nós temos rankings de relacionamentos de persona. Parcerias de copo. Escute as angústias dos seus companheiros e uma força pra eles pra fortalecer o vínculo entre vocês. Quando a relação cresce e o nível de vínculo aumenta, mais ocupações e habilidades ficam disponíveis para eles. Isso também melhora a capacidade deles e deixa você em grande vantagem em batalhas. Tire um tempo para conhecer melhor seus companheiros, encher os medidores de vínculo e ver o que cada parceria de copo tem a oferecer. Você também pode assistir filme junto com eles pra fazer isso. Vamos bater um papo com o brother? O que você está bebendo? O cara está essencialmente tomando corote.
Você entrou num bar com a sua própria bebida. O cara literalmente comprou bujãozinho pra beber no bar. Eu prefiro produzir minha própria, tá, mas eu vou ser... Ele gosta de beber. Prefiro pedir uma diretamente no bar, mesmo que eu fique devendo. O bar não vende só bebidas, ele vende experiências. Um momento pra curtir e se deixar levar, tá ligado? Ignora o fato que tá cheio de bebida de verdade, porque é assim que esse jogo faz dinheiro. Vem uma bebida pra mudar sua vida. Você pode até encontrar uma alma gêmea. Só quero me certificar de que o cara que me der essa chance seja pago. Você é um cara legal, sabia? Talvez eu devesse me endividar também. Ah, esquece, eu nunca passaria na verificação de antecedentes. Relaxa, eu compro uma bebida pra você. Bondade, subiu de nível. Ser dispensado da polícia um pouco antes da aposentadoria. Que barra. Não é tão ruim assim quando lembro que perdi meu emprego por fuder com o chefe Horomichi. Bem melhor que continuar na força e fingir que não tô vendo nada. União, laços de amizade entre homens. De verdade. Ele era um policial sério, tentou denunciar a merda que ele encontrou na polícia e foi jogado pra trabalhar no Detran. Longa ficha como ladrão e o álibi dele não se sustentava. Mas no fim das contas, ele era inocente. Ele tentou impedir que um homem inocente fosse pra cadeia. Kuzumi tinha uma esposa e filho, Takashi, que tinha 5 anos na época. Porque o Takashi deu um texto testemunho dizendo que estava passeando com o pai na hora do crime. Mas sempre há uma chance dos parentes mentirem na esperança de salvar a família. Então o QG concordou em ignorar o testemunho da caixa. Tinha um testemunho que exonerava e evidência que exonerava. E a polícia ignorou os dois pra condenar o cara. O sistema da polícia no Japão é completamente fudido. Tem que contar com o QG na hora e pedir que liberassem Kuzumi. E o chefe dele garantiu que não ia acontecer. Era um figurão na polícia de Kanagawa naquela época, né? O cara tinha acabado de ser chamado para a polícia de Tóquio, um erro como prisão injusta não ia passar batido. Ou seja, o cara tinha acabado de virar chefe e ele ia prender erroneamente um inocente por assassinato. Então ele preferiu ignorar a evidência para parecer que ele prendeu um assassino de verdade, para salvar a própria carreira. O pensamento passando pela cabeça, fazer merda e detonar o cara. Aí, infelizmente, ferei com o vazamento de chaparro. Tipo, é o mesmo sistema de Persona 5, só que eles colocaram mais orçamento. Amigos não são só pra passar o tempo. Tivesse um amigo como você na época da polícia, as coisas poderiam ser diferentes hoje em dia. Vínculo! Kasuga sente o vínculo com a Dachi se fortalecer. Agora a Dachi ganhará mais experiência quando não estiver no grupo ativo. Chegou aquele momento, eu acho. Faz tempo que eu não vejo beber e ficar feliz. É, ele ficou amigo do policial. É imprestável de bom coração. É igual a todo mundo nesse jogo. Amigos cuidam de amigos. Até depois. Vamos nessa. Eu não sabia que falar com ele ia encerrar o evento.